Bovespa fecha em alta, no bem que cai quase 5%. Nesta terça-feira, 18, o principal índice da bolsa avançou 0,28%, aos 106.668 pontos. Assisto agora em Últimas notícias. O principal índice de ações da Bolsa de Valores de São Paulo, a B3, fechou em alta nesta terça-feira. 18. Com papéis de commodities metálicas e bancos contrapondo-se à aversão ao risco no cenário externo. O mercado seguiu com as mobilizações de funcionários públicos no Brasil em foco. O Ibovespa avançou 0,28%, aos 106.668 pontos. Veja mais cotações. Os BDRs do Nubank negociados na Bolsa Brasileira caíram 4,65% a R$ 7,17, levando esses recibos das ações listadas em Nova York a perderem mais de 35% em relação ao seu melhor fechamento, R$ 11,50, em 10 de dezembro. Nos Estados Unidos, as ações da empresa recuaram mais de 5%. Já o dólar fechou em alta. O papel da Vale subiu 2,45%. Siderúrgicas também tiveram fortes ganhos, com Gerdau PN avançando 3,4% e CSN subindo 2,6%. Os futuros do minério de ferro em Dalian fecharam em alta de 1,1%. Na segunda-feira, a bolsa fechou em queda de 0,52%, aos 106.374 pontos. Com o resultado desta terça, Passou a acumular alta de 1,76% no ano. No exterior, os preços internacionais do barril de petróleo atingiram nesta terça-feira máximas desde 2014, em meio a preocupações com potenciais problemas de oferta. Já os principais índices de ações nos Estados Unidos recuaram, diante da alta dos títulos do governo norte-americano, o que afetou especialmente as ações ligadas ao setor de tecnologia. Os rendimentos dos triazuris de dois anos, por exemplo, ultrapassaram 1% pela primeira vez desde fevereiro de 2020. O movimento foi influenciado pela perspectiva de alta na taxa de juros dos Estados Unidos nos próximos meses. Investidores estão se posicionando para um Banco Central norte-americano mais agressivo no combate à inflação, antes de uma reunião de política monetária da semana que vem. Por aqui, o foco da semana se volta para pressões de servidores do governo por reajustes salariais e a sanção do orçamento 2022. A atenção do mercado a esses pontos se justifica pelo receio persistente em torno de aumentos de gastos com previsões gerais de piora do déficit fiscal em 2022, ano eleitoral. Os analistas do mercado financeiro aumentaram levemente a estimativa de alta do produto interno bruto, PIB. Para 2022, de 0,28% para 0,29%, segundo o último boletim Focans do Banco Central. Já a previsão de inflação para 2022 subiu de 5,03% para 5,09%. O mercado manteve a projeção para a taxa Selic de 11,75% ao final do ano. A estimativa para a taxa de câmbio em 2022 segue em cinco reais e sessenta centavos por dólar. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.